Este capítulo apresenta o golpe de estado de Atalia, que para ter o poder foi capaz de assassinar até mesmo os membros de sua família. Além disso, relata como Joseba, esposa do sacerdote Joiada e enteada de Atalia, salva Joás da morte escondendo-o no templo, de onde ele saiu aos 7 anos para ser colocado no trono de seu pai, quando então ele leva o povo de volta a Deus. Depois da morte de Jeú, Atalia decide vingar a morte de Acasias pelas mãos de Jeú e com isso usurpar o trono. Ela começa assassinando todos os descendentes da família real, a fim de eliminar qualquer possível rival que pudesse reclamar seu direito ao trono no futuro, incluindo seus próprios netos, filhos de Acasias. Dessa maneira, usurpa o trono e ocupa o lugar da rainha por 6 anos. No entanto, Joseba, enteada de Atalia, irmã de Acasias, esconde Joás, seu sobrinho, no templo, onde ele fica escondido ali por 6 anos. Quando o menino herdeiro do trono completou 7 anos, o sacerdote Joiada se aliou à guarda real e restituiu Joás ao trono. A malvada Atalia é morta e o sacerdote Joiada faz uma aliança com Jeová, com o jovem rei e o povo, de que a partir daquele momento seriam o povo de Jeová. Isso trouxe regozijo ao povo da terra. O historiador Flávio Josefo afirma que Joseba, além de ser esposa do sacerdote Joiada, era princesa do reino por direito. Por isso, o texto bíblico mostra que ela manteve o menino escondido na casa do Senhor durante 6 anos. O sacerdote Joiada, juntamente com Joseba, ao ver a injustiça e a crueldade das ações de Atalia, não ficaram apenas observando com indiferença, mas tomaram a firme posição ao lado da justiça e ao lado de Deus. Salvaram um herdeiro ao trono, o esconderam e o criaram no templo, ensinando sobre Jeová e sua palavra. Isso se torna evidente a partir das reformas que Joás incentiva assim que sobe ao trono, que serão vistas nos próximos capítulos. Sem dúvida, agir contra a usurpadora significou um grande risco para Joseba e Joiada, pois isso poderia significar mesmo a morte. No entanto, eles estavam dispostos a correr o risco, porque estavam comprometidos com Deus e a justiça. Em nossa experiência cristã, queridos amigos, com frequência seremos expostos a situações de desacordo com a vontade de Deus. Em algumas circunstâncias, pode ser que permanecer fiéis ao Senhor, sua palavra e a justiça signifique um risco pessoal, mas é exatamente para isso que fomos chamados, para permanecer firmes pelo que é reto, ainda que caiam os céus. Que Deus abençoe você e a sua família no dia de hoje.